governo promete ser atún folin fós. Primeiro-ministro Kairala Sanana Guzmán hateten sasan folin sae também impacto hosi imposto nebe governo aplica romantante bot maybe tempo bara governo se resolve no atún sasan folin. E do Neruto, Lourida, me retemidou na queda de ser do. Estamos a? Também, e o mundo, normalmente, quando instituições de bem, governo, já sai imposto a tal saída, e me vela tene? Estamos a, mas o governo já sai imposto. E o mundo, e o resto tudo. A tu beleza receitas domésticas, né, lá? A tu beleza receitas domésticas, hoje tal, hoje halotam você desiludir, mas também imi faz fogo dito, imi lá acompanha o mundo, imi acompanha a cari e a Europa não vá. Manifestações loro-loram. E de nem também, foi no Rio Ucrânia, mas, mas, governo, quando sai impostos, objetivo é tu retan receitas domésticas ou de ajuda ao governo a tu halo botruma. E a Timor? La ia necessidade e de nem. Estamos a? Também, e daí as receitas do petróleo. E tem em princípio, mas que nem receitas de petróleo, né? Povo nem ia, povo nem teros, mas que também não pode ir a nem. Nem de onde a bela estraga, a bela usa arbiro. Receitas e a teona, e da sai boa de nebe, tu ir lei, tem que ter nebele a sair. Tir pesquisa, Rússia Associação Tane Consumidor, basa sang necessidade básica, hamutuk item ronuno recintolo, maca folin sae, maibê Rússia item hiragne, fos maca ocupa número da huluk, folin carun liu e a mercado, Rússia fula abril to junho tinané. Enquanto observação de amen e a loja no supermercado e a capital dili, fosse o quilograma ruanulo recém lima, antes ne, dólar sanulo recém hat, maybe saiba dólar sanulo recém nen, quilograma tolo nulo, dólar sanulo recém sia. Agostinho da Costa, Celina Lopes, de amen.